como que vai ser esse jogo? Não faço ideia de como vai ser isso. É hora de começar. O primeiro jogo é batatinha frita 1, 2, 3. Os jogadores vão poder avançar durante o tempo em que a boneca estiver dizendo batatinha frita 1, 2, 3. Os jogadores que cruzarem a linha de chegada em 5 minutos sem serem pegos passarão de fase. Então, vamos começar o jogo. Batatinha frita 1, 2, 3. Jogador 3, 2, 4, eliminado. Espera aí. Que barulho foi esse? Batatinha frita, 1, 2, 3. Acorda, rapariga, levanta. Nossa, será que como que vai ser esse jogo?